terei uma batata e um milkshake. Pode falar. Hi, hi. Hi. Huh? Good morning. Good morning. E aí, se garantiu ou não se garantiu? Não sei, né? Bora lá, não fala pra ver. Se quer se garantir, eu tava falando ali. Tá, agora se tu se... Thank you. Deixa eu ir pro ouvido.